Olá pessoal, eu sou a Carol e a receitinha de hoje é um curau de milho. E aproveitando, eu queria que vocês comentassem aqui qual região que vocês moram e como é que vocês chamam. Tem algum nome diferente? Eu tô muito curiosa para saber. E pessoal, essa receitinha já vou logo alertando que ela é um pouquinho diferente. A gente vai usar os ingredientes aí que deixam esse curau de milho mais gostoso e cremoso também. Então acompanha essa receitinha até o final. Então, no liquidificador, vamos começar colocando o milho de latinha. O leite integral. E o leite de coco para deixar mais saboroso. Por último, coloque uma pitadinha de sal que ajuda a realçar os sabores. E é só bater por uns 3 minutinhos para que o milho triture muito bem. Antes da gente continuar, pessoal, eu queria dar uma dica que é muito importante. Antes da gente colocar esse líquido numa panela, vocês passem ele por uma peneira e aí vocês vão amassando justamente para esse líquido, né, ir ali descendo. E aí vocês vão fazendo, que ele vai acabar ficando um bagaço ali no final. Esse bagaço vocês podem guardar e até mesmo aproveitar em outras receitas, como por exemplo, fazer um bolo, vocês utilizem na massa, que ó, fica show de bola. E vamos continuar então nessa delícia aqui. Em seguida, coloquem o leite condensado e um ramo de canela, que é opcional. Fiquem misturando o tempo todo em fogo baixo até dar uma engrossada. É por volta de uns 20 minutos e fica aparecendo um mingau bem cremosinho. Depois é só servir. Quem gostar, pode polvilhar canela em pó, que particularmente eu acho que fica mais saboroso ainda. Depois é só aproveitar esse creme de milho, podendo comer ainda quentinho ou quem preferir pode levar para gelar e depois comer ele bem geladinho. Chegamos então ao final e viram como é que essa receita é muito prática, meus amores. E olha, como vocês viram, eu botei ali nos ramequins e renderam aqui 4. Mas claro que quem quiser é só dobrar aí os ingredientes para fazer mais ainda para a família toda, não tem problema nenhum. Queria agradecer também por terem assistido até aqui e compartilhe, meus amores, essa receita, esse vídeo aqui nas suas redes sociais. Um beijo enorme e até o próximo.